Quatro clientes foram os primeiros ganhadores da campanha Amor em Dose Tripla da Ascom CDL, em parceria com 220 empresas do comércio de Juína. O primeiro sorteio aconteceu às 18 horas da última sexta-feira na sede das entidades. O objetivo da campanha é de valorizar o comércio da cidade, estimulando os consumidores a fazerem suas compras a concorrerem a um total de R$ 55 mil no período que cobre, a partir de maio, três datas de grande volume de negócios, que são o Dia das Mães, Dia dos Pais e Dia dos Namorados. O sorteio teve transmissão ao vivo pela rede social das entidades Ascom CDL. A reportagem esteve presente e acompanhou. Entrega aqui para o tio, por favor. Está aqui o nosso primeiro ganhador ou ganhadora. Cupom de número 113.003. 113.003, para a gente já tentar identificar a empresa. Agape Motos, cliente da Agape Motos. Obrigado, viu, Guilherme? Pode ir lá com a mamãe agora e continua torcendo aí. Cliente da Agape Motos, por favor, Ari, Toso, chega aqui para a gente conferir. Comprou em Juína, não preencheu o nome do vendedor, o vendedor não preencheu, perdeu um super prêmio surpresa. Mora na Salto do Céu, Claudemir Ramos de Oliveira. É isso, Claudemir Ramos de Oliveira. Deixa eu tapar o telefone aqui, tá aqui, ó. O cupom Claudemir Ramos de Oliveira. Os primeiros ganhadores foram Leandro B. de Oliveira, Genesi M. Bartox, Flora Zanella e Claudemir Ramos de Oliveira. Primeira vez da campanha e está só no início, o primeiro sorteio. A gente teve um volume expressivo de cupons, chamou muita atenção e nos deixa muito satisfeitos. São mais de 220 empresas já participando. A ideia é que essa campanha movimente mais de 6 milhões em negócios no nosso comércio local e a gente está muito animado que isso vai acontecer ou até mesmo passar. É uma campanha que tem por objetivo chamar a atenção da comunidade para a importância de comprar no comércio local e dar para o empresário associado às Ascom CDL, um diferencial na hora de fazer o seu negócio. Então, a gente convida as demais empresas que ainda não estão participando. O próximo sorteio é depois do Dia dos Namorados, então dá tempo de fazer as ações do Dia dos Namorados, as promoções e trabalhar com esse cupom. Para você que compra, comprar da internet pode até ser legal aí. Só que quem vai te dar todo o benefício do comércio local, quem vai gerar o emprego para você, para o seu pai, para sua mãe, para o seu filho, enfim, quem vai gerar o patrocínio, a publicidade, quem vai dar assistência e quem vai te dar a chance de concorrer a R$ 55 mil em prêmios é o comércio de Juína. Então a gente reforça aqui o convite para a sociedade valorizar o comércio local, para as empresas aderirem à campanha que é gratuita para os associados da Ascom CDL e valorizar o que é nosso, porque eu amo Juína, eu compro aqui. Com essa frase a gente quer deixar muito clara a importância de valorizar os nossos empreendedores e empreendedoras. O prefeito Paulo Augusto Veronese prestigiou o sorteio, reforçou o apelo para o juinense prestigiar o comércio local. Essa valorização é importante, né? Então nós temos a CDL Ascom dentro desse movimento já há algum tempo para que a gente consiga trazer essa população, trazer a todos que moram aqui essa importância de comprar dentro da nossa cidade, comprar no comércio, assim falando de geração de emprego, né, renda, que é isso que nós precisamos. A gente sempre fala, quando fala em crescimento da cidade, é isso, gera emprego, trazer renda, e essa compra local, ela gera isso. Então, essa premiação vem em função dessa valorização, de divulgar isso, e a gente tem que dar os parabéns à entidade, trazer isso a público, quanto que isso é importante. Então, está de parabéns a todos que participaram dessa mobilização e também a população que também contribui comprando no comércio local. A população de Juína participe do nosso evento. Nossa campanha está muito bacana, começou no mês de maio agora, aí, com o Dia das Mães. Começou um pouco atrasada, mas enfim, está valendo. O sorteio ocorreu hoje. R$ 15 mil, como tu bem falou, e mais para frente também mais R$ 40 mil. Então, o nosso comércio está premiando, então você, consumidor de Juína, participe, compre no comércio local, valorize as nossas empresas, e você, comerciante, que ainda não está participando da nossa campanha, procure as Ascom CDL, a campanha é gratuita, procure e premie seus clientes também. Esse é um apelo que a gente faz, porque o prêmio está aí para ser sorteado para todos os clientes, e o comerciante não vai pagar nada para participar da campanha. Então é só chamar que nós vamos lá e levamos cupons. Os ganhadores foram contemplados com um ano de supermercado grátis, um ano de internet, um ano de água e gás e uma geladeira.